só no próximo Cocoricó. Tchau! Daqui a pouco, segredos da vida animal com o Gato Zap. Os macacos possuem 5 dedos e, como os humanos, dedicam um grande cuidado aos seus filhotes. O Brasil é o país com o maior número de espécies de macacos no mundo. Gato Zap. Animais que se arrastam. Adoro festas. Ai, ai, meu pacote de presente tá tão bonito. Ah, puxa, puxa, que puxa. Todo mundo preparado? Preparado. Lá vamos. Sete monstrinhos. A casa do mago. Existe sim magia rolando por aqui. Tem coisas acontecendo por aqui. E eu vou descobrir o que. William corre perigo. Você deve detê-lo. O quê? Se ele encontrar o que está procurando, cairá sobre o feitiço da bruxa. Mistérios e perigos em A Casa do Mago. O que é isso? E de onde vem? Sábado, 5 da tarde, na Cultura. Ei, você! Puxa, puxa, que puxa, viu? Agora você já pode levar pra casa todos os musicais do Cocoricó. Como assim, Julinho? É, todos os clipes do Cocoricó saíram em DVD. Epa! Espere aí! Só vi clipe seu! Não, Zazá! São 28 clipes, tá todo mundo lá. Tem as galinhas globais, chuva, chuvisco, chuvarada. Nós, meu querido paiol e muitos outros. Oba! Agora você pode dançar e cantar com a gente. É, não percam o DVD com todos os clipes do Cocoricó. À venda nas melhores lojas. Existem 21 espécies de crocodilos no mundo. Algumas vivem no Brasil. O que o crocodilo mais gosta de fazer depois de comer é tomar sol na beira dos rios. Eles ficam parados e se fingem de tronco de árvores para poder comer os bichos que chegam perto. Cuidado com eles. Dia 25, Viola Minha Viola traz convidados especiais para comemorar a noite de Natal. Inesita Barroso recebe a dupla Teodoro e Sampaio. Renato Teixeira e seu filho Chico Teixeira. Sérgio Reis, junto da Orquestra Sinfonia Cultura. Viola, Minha Viola, neste sábado, 8 da noite, com reapresentação especial, domingo, 9 da manhã. Eita programa que eu gosto! Vamos, Hora do banho. Ah,
muita diversão com os sete monstrinhos. JB, apoio Biovet, vacinas, soros e fármacos veterinários. E Editora Brasiliense, 61 anos contando histórias e formando leitores. Agora você já pode levar pra casa todos os musicais do Cocoricó. Como assim, Julinho? É, todos os clipes do Cocoricó saíram em DVD. Epa! Espere aí! Só vi clipe seu! Não, Zazá! São 28 clipes, tá todo mundo lá! Tem as galinhas globais, chuva chuvisco chuvarada, nós, meu querido paiol e muitos outros! Opa! Agora você pode dançar e cantar com a gente! É, não percam o DVD com todos os clipes do Cocoricó. À venda nas melhores lojas. O perfume das flores atrai os insetos. Eles vão de flor em flor e fazem com que elas se reproduzam. O Brasil é o país com maior número de variedade de flores. São mais de 50 mil espécies. Ei, é com você mesmo aí de casa. Sabia que seu Natal aqui na Cultura vai ser muito divertido? Oba! Viva o Natal! O Nino e a turma do Castelo Rá-Tim-Bum está convidando você e seus amiguinhos para esta grande festa. Acredita que o Papai Noel vai aparecer lá no castelo? Mas será que é realmente ele? Venha participar das divertidas histórias do Catalendas num conto de Natal. E também as aventuras e travessuras do Saci Pererê. E tem mais, você vai curtir os personagens do Rá-Tim-Bum num programa especial. Feliz Natal para todos vocês. O seu dia de Natal é aqui na Cultura. Neste sábado, dia 25 de dezembro, a partir das 10h30 da manhã. Vamos, meninos!
Daqui a pouco é hora de embarcar numa super viagem com os camundongos aventureiros. Combatendo-se meu mal. Nas lojas, o DVD e VHS do Alípio. Vamos avisar ao Alípio. Vamos lá. Ah, puxa, puxa que puxa. A venda nas melhores lojas. PP e JB, apoio Biovet, vacinas, soros e fármacos veterinários. E Editora Brasiliense, 61 anos contando histórias e formando leitores. No dia de Natal, a TV Cultura traz de presente uma edição especial do Bem Brasil, com os melhores momentos de Zélia Duncan, Chico César, Paulinho Mosca, 14 Bis, Jane Duboc, Jair Rodrigues e Demônios da Garoa. Bem Brasil, especial de Natal. Sábado, dia 25, 6 da tarde. Oba, chegou o final do ano. É, época de festas e férias. É. Oba, eu adoro férias e festas. Vamos comemorar com muita paz. É, com muita calma. E com muito amor no coração. Oba, viva! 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 Mundo da Lua. Uma girafa pode ter 5 metros de altura. Isto é igual a 4 crianças de 10 anos, uma em cima da outra. Chegaram à América em 1492 e encontraram a bebida misturada com pimenta, chocolate. Mais tarde, umas freiras colocaram açúcar na bebida e
todo mundo passou a querer chocolate. Agora, música da hora. Episódio de hoje, Silvio Silva, Superstar. Não está, não.
puxa que puxa, viu? Agora você já pode levar pra casa todos os musicais do Cocoricó. Como assim, Julinho? É, todos os clipes do Cocoricó saíram em DVD. Epa! Espere aí! Só vi clipe seu! Não, Zazá! São 28 clipes, tá todo mundo lá! Tem as galinhas globais, chuva, chuvisco, chuvarada, nós, meu querido paiol e muitos outros! Opa! Agora você pode dançar e cantar com a gente! É, não percam o DVD com todos os clipes do Cocoricó. À venda nas melhores lojas. O perfume das flores atrai os insetos. Eles vão de flor em flor e fazem com que elas se reproduzam. O Brasil é o país com maior número de variedade de flores. São mais de 50 mil espécies. Melhor da música de Natal com os coros da USESP. O coro infantil. O coro juvenil. E o coro sinfônico. Hoje, 11 da noite. Daqui a pouco, muita alegria com o Nino e seus amigos. Castelo Rá-Tim-Bum. Chuva no lago. Cada gota. Um lago novo. Agora você já pode levar pra casa todos os musicais do Cocoricó. Como assim, Julinho? É, todos os clipes do Cocoricó saíram em DVD. Epa! Espere aí! Só vi clipe seu! Não, Zazá! São 28 clipes, tá todo mundo lá! Tem as galinhas globais. Tô fraca! Chuva, chuvisco, chuvarada. Meu querido paiol, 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 é onde eu moro. E muitos outros. Assim o seu antônimo falava no tutti-frutti, tutti-frutti. Já tô acostumado a ser pisado, maltratado. Opa! Agora você pode dançar e cantar com a gente! É, não percam o DVD com todos os clipes do Cocoricó. Apenas nas melhores lojas. Um pica-pau pica a árvore para procurar formigas. Ele pode dar mais de 100 bicadas por minuto e chega a comer
mais de 1000 formigas por dia. Ei, é com você mesmo aí de casa. Sabia que seu Natal aqui na Cultura vai ser muito divertido? Oba! Viva o Natal! O Nino e a turma do Castelo Rá-Tim-Bum está convidando você e seus amiguinhos para esta grande festa. Acredita que o Papai Noel vai aparecer lá no castelo? Mas será que é realmente ele? Venha participar das divertidas histórias do Catalendas num conto de Natal. E também as aventuras e travessuras do Saci Pererê. E tem mais, você vai curtir os personagens do Rá-Tim-Bum num programa especial. Feliz Natal para todos vocês. O seu dia de Natal é aqui na Cultura. Neste sábado, dia 25 de dezembro, a partir das 10h30 da manhã. Daqui a pouco, um ursinho esperto num programa legal. Rupert. O chulé aparece quando se usa por muito tempo o sapato ou o tênis. Para evitar o mau cheiro, é importante lavar e secar bem os pés, usar sempre meias e deixar os calçados sob o sol, pelo menos uma vez por semana. A partir de agora, emissoras públicas, educativas e culturais das 5 regiões brasileiras passam a transmitir em rede nacional. Está formada a rede pública de televisão. De Natal. Distribuição Nelvana. Adoro festas. Não. Ai, ai, meu pacote de presente tá tão bom. Ah, puxa, puxa, que puxa. Todo mundo preparado? Preparado. Então, lá vamos nós. Viva! Próximo programa. Sua Majestade, desobedeceu minha ordem de não vir aqui, sob pena de morte. Na véspera de Natal, toda a magia da mais conhecida obra de Tchaikovsky. Quebra-nozes. Espetáculo gravado com exclusividade no Teatro Municipal de São Paulo. Balé Quebra-nozes, hoje, 1h. Ei, você! Puxa, puxa, que puxa, viu? Agora você já pode levar pra casa todos os musicais do Cocoricó. Como assim, Julinho? É, todos os clipes do Cocoricó saíram em DVD. Epa! Espere aí! Só vi clipe seu! Não, Zazá! São 28 clipes, tá todo mundo lá! Tem as galinhas globais, chuva chuvisco, chuvarada,
Nós, meu querido Paiol e muitos outros. Oba! Agora você pode dançar e cantar com a gente. É, não percam o DVD com todos os clipes do Cocoricó. A venda nas melhores lojas. O Tatá tá? Não, o Tatá não tá. Mas o tio do Tatá tá. E quando o Tatá não tá e o tio do Tatá tá, é o mesmo que o Tatá tá. Tá? Tá. Né? Viu? Neste sábado, você vai rever um dos melhores momentos da cantora carioca Fernanda Abreu. A ideia é do particular para o geral, da geral para a galera especial. Sangue bom nas veias. Show gravado com exclusividade pela TV Cultura. 1997, mais um ano nesse tempo de pandeiro e de disquete. Neste sábado, Fernanda Abreu em Raio X. Uma da manhã, na madrugada de sábado para domingo. Daqui a pouco, cinco crianças numa super aventura. Ilha Rá-Tim-Bum. Uma girafa pode ter 5 metros de altura. Isto é igual a 4 crianças de 10 anos, uma em cima da outra. O que eu desejo a todos é o mais simples, o que é o melhor. Endipende. Meu Endipende, ela é lubilu, brincam com o Ted. A TV Cultura preparou para você o melhor presente de Natal. Dia 24 de dezembro, às 8 da noite, Maria Rita. A maior revelação da música popular brasileira em programa inédito. Toda a emoção e irreverência de Maria Rita com interpretações inéditas. E notícias do mundo de lá, diz quem fica... Natal é na Cultura. Nesta sexta, às 8 da noite. Ei, você! Puxa, puxa, que puxa, viu? Agora você já pode levar pra casa todos os musicais do Cocoricó. Como assim, Julinho? É, todos os clipes do Cocoricó saíram em DVD. Epa! Espere aí! Só vi clipe seu! Não, Zazá! São 28 clipes, tá todo mundo lá! Tem as galinhas globais, chuva, chuvisco, chuvarada. Nós, meu querido Paiol e muitos outros! Opa! Agora você pode dançar e cantar com a gente! É, não percam o DVD com todos os clipes do Cocoricó. A venda nas melhores lojas. O Guaraná é um fruto brasileiro e tem vários nomes. Guaraná, Guaranaúva e Guaranaína. Ele nasce como uma planta trepadeira misturado às grandes árvores no meio da floresta amazônica. Essa gente não se veste como um Papai Noel tradicional. Ao invés da roupa vermelha e da barba branca, usam chinelos e bermudas jeans. Ao invés de tocarem uma sineta, batucam um agogô e um tamborim. Projetos desenvolvidos entre São Paulo e Rio de Janeiro que envolvem a inclusão social através da música. De Santa Teresa, toca o bonde. De Madureira, jongo na serrinha. De São Paulo, projeto Guri. E de Paraisópolis, Barracão dos Sonhos.
Em todos estes lugares, Papai Noel chega de camiseta. Hoje, meia-noite, aqui na Cultura. Daqui a pouco, Ted e Lubilu se encontram para brincar com o Andy Pendy. Nuvem de mosquitos. Tocando violão, silenciosamente. Essa turma é uma alegria. Ele é o Andy Pendy. Tá bem o Andy Pendy, yeah. Adoro festas, não. Ai, ai, meu pacote de presente tá tão bonito. Ah, puxa, puxa, que puxa. Todo mundo preparado? Preparado. Então, lá vamos nós. Viva! Do caso ele viu e fez.
Versão brasileira BKS. A Visita. Daqui a pouco, Júlio e a bicharada na fazenda Cocoricó. Ei, você! Puxa, puxa que puxa, viu? Agora você já pode levar pra casa todos os musicais do Cocoricó. Como assim, Julinho? É, todos os clipes do Cocoricó saíram em DVD. Epa! Espere aí! Só vi clipe seu! Não, Zazá! São 28 clipes, tá todo mundo lá! Tem as galinhas globais, chuva, chuvisco, chuvarada, nós, meu querido paiol e muitos outros! Opa! Agora você pode dançar e cantar com a gente! É, não percam o DVD com todos os clipes do Cocoricó. À venda nas melhores lojas. O leão ruge. Noite, play, circo. Tudo fica quieto. Quem conhece a gaita já sabe quem tá chegando. Quem conhece a gaita já sabe quem tá chegando. Júlio, papagaio pisca o olho, cavalo mexe a crina, vaca vem cantando e olha o cocococó começando. Tá na hora do cocoricó, tá na hora do Júlio toca, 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 toca. Tá na hora do cocoricó, tá na hora da turma cantar, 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 cantar. Cocoricó, charada no vocal, fazendo rock rural, cocoricó. O Júlio na gaita, bicharada no cococoral, cocoricó. O Júlio na gaita, bicharada no cococoral, cocoricó. Vésperas de Natal, toda a magia da mais conhecida obra de Tchaikovsky. Quebra-nozes. Espetáculo gravado com exclusividade no Teatro Municipal de São Paulo. Balé Quebra-nozes, hoje, 1 da manhã. Não é caro. A barata. Você gostou? Já já tem mais. Dia 25, Viola Minha Viola traz convidados especiais para comemorar a noite de Natal. Inesita Barroso recebe a dupla Teodoro e Sampaio. Renato Teixeira e seu filho Chico Teixeira. Sabem entender o silêncio. Sérgio Reis, junto da Orquestra Sinfonia Cultura. Nunca penso a... Viola, Minha Viola, neste sábado, 8 da noite, com reapresentação especial, domingo, 9 da manhã. Eita programa que eu gosto! Vamos embora!
Quem cocoricou, cocoricou. Quem não cocoricou, está no próximo cocoricó. Tchau! Daqui a pouco é hora de aprender a Timbum. Até a superfície que eu explico essa onda. Ufa, que ondão! É, Kika. A maioria das ondas é formada pelos ventos. A força do vento bate na água que começa a balançar e fazer uma ondulação. Aí, o vento começa a empurrar esta ondulação que vai ficando mais alta, mais comprida e mais rápida. Pronto! Está nascendo uma onda maneira. Aê, ó! Mas para isso acontecer, o vento tem que soprar por um certo tempo e numa distância grande, que a gente chama de pista. Pista? A gente chama de pista o caminho das ondas. Sabe por que as ondas de uma lagoa não conseguem ficar grandes como as ondas do mar? Por falta de espaço para formar a tal pista. Mas como a gente está no mar e o vento está de lascar, a Kika vai surfar! Então você tem que ficar na área de arrebentação, morou? Arrebentação? Arrebentação é o nome que a galera dá para o lugar onde as ondas se quebram. Em geral, a arrebentação fica perto da praia, onde a galera fica remando na prancha esperando uma onda maneira. E por que as ondas quebram? A onda vai crescendo, vai engordando e conforme ela se aproxima da praia, o mar vai ficando mais raso e a onda mais alta! Até que ela perde o equilíbrio e arrebenta! Eu também tô arrebentando, peixe! Você está na crista da onda, Kika! Crista? Crista é o ponto mais alto da onda, Kika! E quando essa onda vai acabar, peixe? Quando ela chegar bem perto da praia e chega na areia, Kika! Valeu, peixe! Até mais, Kika! Que onda é essa agora, hein, Kika? É, o mar não tá para peixe, não, viu? Ô, mãezinha, eu estava na arrebentação e peguei uma tremenda onda que o vento formou e depois empurrou e depois se quebrou. E sua filhinha surfista entrou numa pista, ficou bem na crista e arrebentou, entendeu? Entendi, Kika. Mas de onde vem tanta malandragem, hein? Se eu contar, você não vai acreditar. Um tchauzinho maneiro e até o programa que vem... Com mais um de Onde Vem? Ei, psiu, é com você mesmo aí de casa. Sabia que seu Natal aqui na Cultura vai ser muito divertido? Oba! Viva o Natal! O Nino e a turma do Castelo Rá-Tim-Bum está convidando você e seus amiguinhos para esta grande festa. Acredita que o Papai Noel vai aparecer lá no castelo? Mas será que é realmente ele? Venha participar das divertidas histórias do Catalendas num conto de Natal. E também as aventuras e travessuras do Saci Pererê. E tem mais, você vai curtir os personagens do Rá-Tim-Bum num programa especial. Feliz Natal para todos vocês. O seu dia de Natal é aqui na Cultura. Neste sábado, dia 25 de dezembro, a partir das 10h30 da manhã. Puxa, todo mundo preparado? Preparado! Então, lá vamos nós!
monstrinhos. Ei, você! Puxa, puxa, que puxa, viu? Agora você já pode levar pra casa todos os musicais do Cocoricó. Como assim, Julinho? É, todos os clipes do Cocoricó saíram em DVD. Epa! Espere aí! Só vi clipe seu! Não, Zazá! São 28 clipes, tá todo mundo lá! Tem as galinhas globais. Chuva, chuvisco, chuvarada. Mas como chove? Chuva, chuvisco, chuvarada. Por que que chove tanto? Nós! Tá na hora do Cocoricó. Tá na hora da turma do Júlio. O Júlio na gaita, bicharada no vocal. Cantando rock rural, Cocoricó. Meu querido paiol. Meu querido paiol. Meu querido paiol. Meu querido paiol. Meu querido paiol, é onde eu moro. E muitos outros. Lá facinho, seu antônimo falava no tutti-frutti, tutti-frutti. Já tô acostumado a ser pisado, maltratado. Opa! Agora você pode dançar e cantar com a gente. É, não percam o DVD com todos os clipes do Cocoricó. Apenas nas melhores lojas. Dezembro de 2002, uma crise econômica ameaçava o Brasil e o país pedia mudanças. Dezembro de 2004, em apenas 2 anos a economia se fortalece e o Brasil registra o maior crescimento dos últimos 10 anos. Mudou o tempo, o dia já clareou. Mudou o vento, mudou a direção. Vem tempo bom pela frente, chegou a hora da gente mostrar a força dessa grande nação. Levanta a vela, o vento bom tá soprando, é o Brasil trabalhando pro Brasil melhorar. Levanta a vela, o barco tá navegando, é o Brasil melhorando pra nossa vida mudar. As exportações não param de crescer e seguem batendo todos os recordes. As vendas no comércio foram as maiores desde 95 e o número de empregos gerados é o maior dos últimos 10 anos. Levanta a vela, o vento bom tá soprando, é o Brasil trabalhando pro Brasil melhorar. Levanta a vela, o barco tá navegando, é o Brasil melhorando pra nossa vida mudar. O Fome Zero é uma realidade. E o programa Bolsa Família já atende mais de 6 milhões e meio de famílias em todo o país. A agricultura familiar recebeu o maior investimento da sua história, gerando mais empregos e renda para o campo. É o Brasil melhorando pra nossa vida mudar. Fazia tempo que o Brasil não tinha um final de ano com tanta notícia boa. É assim que a gente faz um país de todos. É o Brasil melhorando pra nossa vida mudar. Brasil, um país de todos, governo federal. O que é o que é? Tem braços, mas não é gente. Tem leito e não é cama. O rio. O melhor da música de Natal com os coros da OSESP. Coro infantil. O coro juvenil. E o coro sinfônico. Hoje, 11 da noite. Diversão com os 7 monstrinhos. Ah,
aranhas em todo o mundo, menos na Antártida. Elas são carnívoras e sugam o líquido dos insetos. São mais de 30 mil espécies de aranhas. Que em 2005 você marque muitos gols, faça muitas cestas, muitos pontos, ganhe muitas medalhas de ouro, de prata, de bronze. Mas principalmente que em 2005 nós comecemos a fazer um Brasil mais saudável, mais seguro, mais educado, numa palavra, um Brasil mais justo. Sete monstrinhos. Comer alguma coisa do fundo do mar. Já pensou? Ter uma boca no lugar do umbigo? Três sobremesas de babalu. Três sobremesas de babalu. Chegou o babalu salada de frutas. O babalu com sabor de sobremesa. Ei, você! Puxa, puxa que puxa, viu? Agora você já pode levar pra casa todos os musicais do Cocoricó. Como assim, Julinho? É, todos os clipes do Cocoricó saíram em DVD. Epa! Espere aí! Só vi clipe seu! Não, Zazá! São 28 clipes, tá todo mundo lá! Tem as galinhas globais, chuva, chuvisco, chuvarada, nós, meu querido Paiol e muitos outros! Opa! Agora você pode dançar e cantar com a gente! É, não percam o DVD com todos os clipes do Cocoricó. À venda nas melhores lojas. Ei, é com você mesmo aí de casa. Sabia que seu Natal aqui na Cultura vai ser muito divertido? Oba! Viva o Natal! O Nino e a turma do Castelo Rá-Tim-Bum está convidando você e seus amiguinhos para esta grande festa. Acredita que o Papai Noel vai aparecer lá no castelo? Mas será que é realmente ele? Venha participar das divertidas histórias do Catalendas num conto de Natal. E também as aventuras e travessuras do Saci Pererê. E tem mais, você vai curtir os personagens do Rá-Tim-Bum num programa especial. Feliz Natal para todos vocês. O seu dia de Natal é aqui na Cultura. Neste sábado, dia 25 de dezembro, a partir das 10h30 da manhã. Sete monstrinhos. Uma e...
rico, um ursinho esperto num programa legal. Rupert. Os europeus chegaram à América em 1492 e encontraram a bebida misturada com pimenta, chocolate. Mais tarde, umas freiras colocaram açúcar na bebida e todo mundo passou a querer chocolate. Agita São Paulo! Rupert e o Carrossel, distribuição Nelvana. Adoro festas! Ai, ai, meu pacote de presente tá tão bonito! Ah, puxa, puxa, que puxa! Todo mundo preparado? Preparado! Então, lá vamos nós! Cyber Chase, a corrida do espaço. Ei, você! Puxa, puxa, que puxa, viu? Agora você já pode levar pra casa todos os musicais do Cocoricó. Como assim, Julinho? É, todos os clipes do Cocoricó saíram em DVD. Epa! Espere aí! Só vi clipe seu! Não, Zazá! São 28 clipes, tá todo mundo lá! Tem as galinhas globais, chuva, chuvisco, chuvarada, nós, meu querido paiol e muitos outros. Opa! Agora você pode dançar e cantar com a gente. É, não percam o DVD com todos os clipes do Cocoricó. A venda nas melhores lojas. O que é o que é? Que sobe quando a chuva desce. Guarda-chuva. A TV Cultura preparou para você o melhor presente de Natal. Dia 24 de dezembro, às 8 da noite, Maria Rita. A maior revelação da música popular brasileira em programa inédito. Toda a emoção e irreverência de Maria Rita com interpretações inéditas. Natal é na Cultura, nesta sexta, às 8 da noite. Vamos lá,